Alexandre de Moraes sufocou o canal e mandou prender o antigo dono, que vocês sabem é meu marido. Mas mesmo com tudo isso, tenho me dedicado diariamente para trazer informações aqui para vocês. Temos todos os custos jurídicos do auto, temos os funcionários para pagar e mais um monte de coisas. Então, se você puder ser um apoiador do nosso canal, você pode fazer através do QR Code ou do Pix, aí que está aparecendo na tela. Pessoal, muito obrigada pela força de vocês. Trump disse o seguinte no último dia 26. Eles colocaram 2 trenós puxados, vulcães lá, 2 semanas atrás, e acharam que isso era proteção. Acreditamos que teremos a Groenlândia porque está relacionada à liberdade mundial, não apenas aos Estados Unidos. Trump é uma baita debochada. E o novo secretário de Defesa já colocou o Pentágono para trabalhar num plano de ação para a conquista do território. O novo secretário, inclusive, recebeu ordens para mudar as políticas identitárias das Forças Armadas Americanas. Além disso, muitos militares tinham sido expulsos por se recusarem a tomar vacina. Agora, eles estão de volta. A nada. Também ordenou que o secretário começasse a Ventilador 020 Delta. Foto aqui, ó. Final. 2003. Mais impenetrado